Olá a todos os meus queridos, amados, saudações da Egrégora Universal do Sagrado. É com muita satisfação, como presidente dessa ideologia, desse canal e de toda a forma espiritual da Goécia, da Goétia, do Luciferianismo e da Egrégora Universal do Sagrado, que eu convido a você a realizar o ritual de final de ano com Mamanon, com Bofomet, para riqueza, proteção e saúde. Então, se você quer entrar 2024 com o pé direito, tendo soluções da sua vida na área de todas as formas que você deseja, você pode estar entrando em contato aqui abaixo do nosso vídeo, nas nossas redes sociais e na descrição do nosso canal. Lembrando que vai ser um mega trabalho coletivo para a riqueza, prosperidade, tá? Aberturas financeiras e muito mais. Eu, mestre Iago Mago, da Goécia, da Goétia, do Luciferianismo, presidente da Egrégora Universal Sagrado, há quase 30 e poucos anos, convido a você a não ficar de fora. Você não quer entrar 2024 com pé direito, com um lado financeiro bacana? Você não quer entrar 2024 com seu amor bacana, com proteção espiritual? Então eu convido a você a nos procurar as nossas centrais de atendimento, os nossos secretários e fazer a sua inscrição no trabalho coletivo de final de ano com Bofomet, Mamanon, Beelzebub. Muito obrigado, até o próximo vídeo, espero você lá com o nosso trabalho de prosperidade, riqueza, proteção e amor e saúde. Muito obrigado, Mestre Iago Durão.